A falta de estradas é um dos principais problemas para o crescimento de dezenas de municípios de Mato Grosso. O estado tem 25 mil quilômetros de rodovias estaduais, mas apenas 5.400 são pavimentados. A rota do último estradeiro da ProSoja passou por cidades como Tangará da Serra, Conquista do Oeste, Juína, Juruena e Nova Bandeirantes. Na maioria dos trechos, exemplos de verdadeiro abandono. O direito constitucional de ir e vir fica comprometido e todos padecem. Mandar uma ambulância com um paciente, você não sabe o dia que chega. Todos os anos, a época de principalmente as chuvas, hoje nós todos sofremos. Todo produto que chega no nosso município, nós consumimos aqui, é o combustível, é o sal mineral, é tudo, chega muito mais caro porque não temos estrada. E o boi, a madeira que nós tiramos aqui no nosso município, o leite que nós tiramos, nós vendemos mais barato por causa da estrada. Então apanhamos duas vezes, na hora de comprar e na hora de vender. A falta de estradas também dificulta o acesso às escolas. E uma viagem de 200 quilômetros pode demorar quase um dia. Às vezes você leva 7 horas, 8 horas, até 10 horas. Entre a minha cidade, né, Cotriguaçu, e Juína. Conquista do Oeste tem lindas paisagens naturais, mas a trafegabilidade pela MT-358, antiga BR-364, é um entrave para quem deseja conhecer essas maravilhas. Estamos no início da Serra dos Parecis, né? Estamos aqui, nós estamos agora mesmo, é a rampa de voo, é um ponto turístico, nós temos praticamente condições de voo quase um ano inteiro e temos muitos pontos turísticos, nós temos cachoeiras, temos áreas indígenas, tem muita coisa para ser explorada na região. E por falta de boas estradas, um frigorífico em Juruena teve que fechar as portas. Então foi uma perca grande, muitas famílias que saíram, era 500 empregos que tinha. Este produtor rural do estado do Pará tinha interesse de comprar uma fazenda em Colniza, com um veículo atolado há mais de 5 horas, a cerca de 500 metros da área de embarque da balsa que atravessa o rio Juruena. Ele já estava mudando de ideia do negócio. Eu vim com vontade de ver a fazenda e na estrada já estou com vontade de voltar, já quero voltar. O trem abandonado, não tem quem se preocupa com as estradas, com a rodovia. E desanima demais a gente investir na região. A indignação também é um sentimento marcante para aqueles que fazem o trajeto constantemente. Parabéns, eu quero que ele venha para cá, com a família dele aqui, para ver como é que é. Ele está lá, sentado na casa dele, comendo do bom e do melhor, e não sabe que nós passa aqui não. Parabéns, governador, continua assim. Agora, imagine que quase todos esses problemas poderiam ser resolvidos se o dinheiro arrecadado pelo Fundo Estadual de Transporte e Habitação, o FETAB, fosse usado corretamente pelo governo estadual. O FETAB, que foi criado inicialmente no governo Dante de Oliveira, para ter 30% destinado à habitação e 70% destinado ao transporte, possibilitaria um investimento na área de transporte em torno de 700 milhões de reais ao ano. Hoje nós gastaríamos isso para recuperar a malha rodoviária, dos 10.800 quilômetros que o movimento ProLogística apontou como sendo prioritários para o agronegócio. Depois que isso estiver recuperado, com 266 milhões, nós poderemos fazer a manutenção preventiva e não teremos mais problemas nesses trechos. Sem poder contar com os recursos do FETAB na manutenção de rodovias estaduais, já que parte passou a ser utilizado para pagar as obras da Copa e folhas de pagamento de servidores do Estado, a Prefeitura de Brasnorte fez parceria com empresários e produtores para poder tapar buracos na MT-170. Olha, os prefeitos aqui do interior se sentem roubados, vamos dizer bem a verdade, né? Porque é um recurso que poderia estar sendo resolvido esse problema sem que os empresários, sem que os produtores tivessem colocado a mão no bolso. O fundo, ele volta para sua origem ou não justifica a sua cobrança? Que com certeza, se esse fundo estivesse usando para qual foi a sua finalidade, sua arrecadação, que é habitação e transporte, 90% desses problemas de estrada estaria resolvido em nosso estado.